O mar da Galileia se enfureceu. Ondas gigantes invadiam o barco e os discípulos gritavam: "Vamos morrer!" Mas Jesus de Nazaré dormia em paz. Então se levantou, olhou para os ventos e disse: "Acalma-te." No mesmo instante, a tempestade se calou e fez-se grande bonança. Os discípulos, cheios de espanto, perguntaram: "Quem é este que até o vento e o mar lhe obedecem?" Se você crê que Jesus ainda acalma tempestades, comente amém e inscreva-se no canal agora mesmo.